Alô, galera da Gol! Chegando com tudo para mais um vídeo informativo aqui no seu canal de todos os clubes. Hoje tem Bahia. Bahia enfrenta o Vasco pelo Campeonato Brasileiro. Tudo sobre esse confronto, tudo sobre esse duelo. Botafogo não detecta lesão em Júnior Santos. Ufa para o torcedor do Botafogo, jogador fundamental da peça e da engrenagem né, desse Botafogo do Arthur Jorge. Hugo Souza. Neneca pode estar desembarcando no Corinthians, é isso mesmo, uma ponte aérea, Rio, São Paulo, tudo isso e muito mais aqui no seu vídeo de hoje. Mas antes eu peço a você que deixe o seu like, se inscreva, nos ajude a chegar a 14 mil inscritos e não deixe de compartilhar a sua Gol TV BR, beleza? Uh. Dito isso, vamos de assunto. Já vamos começar pelo Bahia. Bahia que enfrenta o Vasco mais tarde pelo Campeonato Brasileiro na Fonte Nova às 21h30. Né? Jogo fundamental para o Bahia se manter na parte alta da tabela. né O Bahia que vem de uma grande vitória diante do Cruzeiro e o Vasco também diante do São Paulo. As duas equipes venceram por 4 a 1 e as duas de virada. né Só que o momento do Bahia ele é muito melhor. Do que o do Vasco, né? É um momento de, de ascensão, é um momento de confiança, é um momento de afirmação dessa equipe que vem muito forte nesse campeonato brasileiro. É, não se engane o torcedor baiano que acha que o confronto será fácil contra esse Vasco. Não será. É um Vasco que deu uma resposta diferente no último confronto contra o São Paulo em São Januário. E eu estava nesse jogo trabalhando. Foi um Vasco realmente que, no início, se o São Paulo acelerasse, eu acho que o São Paulo poderia ter matado o confronto ali, é porque foi um Vasco muito oscilante, não matou, o Vasco voltou para a partida na segunda etapa, até no primeiro tempo, primeiro virou o confronto e aí no segundo tempo liquidou a fatura, não acredito que o Bahia terá essa postura, acredito que é um Bahia que realmente a Fonte Nova é um campo hostil hoje para o adversário, o Bahia faz valer o seu mando, faz valer o fator casa e também tem o torcedor. Né, que está em lua de mel com a equipe. Né? A equipe vem dando boas respostas, a arquibancada também dá boas respostas, enfim. Uma sintonia, né? uma união muito bacana de se ver esse Bahia que está muito forte. Então vamos lá ao provável Bahia para o confronto de hoje. Marcos Felipe, Gilberto, Gabriel, Xavier, Canu e Luciano Juba. Esse é o quarteto né? defensivo, os dois zagueiros os dois laterais. Caio Alexandre, Jean Lucas, Cauli e Everton Ribeiro. Essa é a meiuca. Para mim, é uma das melhores meiucas do continente. Um meio campo fortíssimo. Esse quarteto é fantástico. E aí na frente tem... Tassiano e Everaldo, né? o Bahia vindo aí num 4-4-2, enfim, muito forte. né? O Bahia, que na Fonte Nova, como eu falei alguns segundos atrás, estabelece o seu jogo com muita força. Né? E é um jogo de posse, é um jogo de aproximação, é uma equipe realmente muito propositiva. Enfim, é o Bahia forte que vai buscar os três pontos diante desse Vasco, que certamente também, pós vitória contra o São Paulo, vem mais animado. Né, o Vasco passou por um turbilhão, uma demissão do Álvaro Pacheco depois de quatro ou cinco jogos. Enfim, mal chegou, já foi mandado embora. E contra esse Bahia que tem um cenário, né, que tem um ambiente totalmente diferente. Um Bahia organizado dentro e fora, um Bahia forte, um Bahia que está na caça dos líderes do Campeonato Brasileiro, buscando aí o Flamengo na primeira posição, e o Palmeiras na vice-liderança Bahia em terceiro. Né. Certamente é um jogo né, que o Rogério já colocou na cabeça dos atletas, é né, um jogo traiçoeiro. É um jogo que não pode né, entrar com aquela coisa de, ah, vai ser tranquilo até pela condição do Vasco na tabela. Não, não se engane. né, Os jogadores do Bahia têm que entrar concentradaços, né, ligadaços para esse confronto. Se o Vasco se mostrar frágil, como vem ao longo dessa temporada, Bahia faz o seu dever. Acha um gol, dois, três, e aí liquida a fatura. Do contrário, vai ter que estar muito concentrado para encontrar os, os caminhos, porque certamente será um Vasco que vai apostar nessa transição ofensiva nas faltas laterais nos escanteios até porque tem no ataque um jogador que ataca muito bem por cima que é o Vegete né é um cara que o Bahia tem que ficar de olho se tem um jogador que o Bahia tem que ficar atento é o Vegete o Estrela também o um jogador da base né o torcedor pediu bastante que fosse utilizado a base a base de uma boa resposta o próprio Estrela o JP enfim o Leandrinho né então mas se eu tiver que destacar um jogador para o Bahia ficar ligado é o Vegete o cara é matador. Se essa bola chegar. Tem grandes chances de o Vegeta marcar, beleza? Tudo isso, vamos seguindo aqui a nossa pauta. Vamos falar um pouco aí sobre o Júnior Santos, né? Exame não aponta a lesão grave de Júnior Santos no Botafogo. Atacante deixou o gramado do Heriberto Wilson o último jogo do Botafogo de marca com o uso de muletas no último sábado, né? Então, de certa maneira, fez o exame aí e não foi apontado, né? Não sofreu uma, um problema grave na região. Exame realizado na última segunda-feira. Apontado que o atacante não teve problema físico, né? Mas é um Júnior Santos fora do Confronto do Botafogo hoje pelo Campeonato Brasileiro diante do Bragantino. Peça fundamental, né? Hoje é um jogador importantíssimo, já era, mas hoje é uma relevância dentro dessa equipe muito grande, né? Para mim é o melhor jogador do, do, do Botafogo disparado, até porque o Tiquinho se machucou, enfim, ainda não voltou na sua melhor forma. O Luiz Henrique, no meu entendimento, ainda não é aquele Luiz Henrique que eu esperava, que saiu daqui. Né, e foi comprado pelo Betis. É um Luiz Henrique que tem boa qualidade, poderia ser muito mais protagonista. Né? Vejo como coadjuvante. O Júnior Santos sim é um protagonista. É o um jogador que vem se desenvolvendo, jogando por dentro, pós-lesão do Tiquinho, agora com a volta de Tiquinho, jogando ao lado né? um do outro. O Arthur Jorge apostando num 4-4-2. E esse Júnior Santos é um jogador de força, que trabalha muito forte por dentro e faz os gols. E quando vai por fora, principalmente pelo lado direito, também. É um jogador impressionante, né? Como é forte o Júnior Santos, como arrasta, como chega à frente, né? como vem melhorando, principalmente as finalizações. É um jogador realmente fantástico. Que bom, ufa para o torcedor do Botafogo que vai poder contar aí com o Júnior Santos, né? Lesão é, muscular é sempre muito complicado, requer um cuidado muito grande. Se for grau 2, é de 20 a 30 dias aí, enfim, é um pouco complicado, né? mas que bom aí que não foi nada grave. Certamente é um Júnior Santos que vai fazer um tratamento né, de físico convencional e logo, logo estará à disposição desse time do Botafogo, do Arthur Jorge, né, que vem fazendo um bom trabalho. Teve alguns tropeços, mas faz parte, né, essa oscilação. Né, ninguém vai conseguir manter um altíssimo nível né, de competitividade ao longo de toda a temporada. importante, vamos dizer assim, se mobilizar novamente para dar uma resposta dentro de casa, diante de um bom adversário que é o Bragantino. Né, somar os três pontos e continuar caminhando forte, continuar caminhando na parte de cima do Campeonato Brasileiro, porque essa equipe do Botafogo é muito boa e o Júnior Santos é bom pra caramba, né? Vamos seguindo aqui a nossa resenha, sendo do Botafogo desembarcando no Flamengo, falar um pouquinho sobre o Hugo Souza, é Flamengo-Corinthians, né? Até porque Corinthians avança para contratar o goleiro Hugo Souza do Flamengo, tá? O jogador deve chegar... ao. O Timão por empréstimo até o final da temporada de 2024. né, O jogador vai chegar para a vaga do Carlos Miguel, né? Que está sendo aí, vai se transferir para o North Ram Forest da Inglaterra. O Hugo tem 25 anos, 1,99m. Alto pra caramba. Bom goleiro, acho até o Hugo muito bom goleiro, né? Acho que tem uma boa técnica. A questão do Hugo é a cabeça, né? O Hugo foi revelado na base do Flamengo, disputou 71 partidas pelo clube em 2023, foi emprestado para o Chaves, clube da primeira divisão de Portugal, onde atuou em 27 jogos. Fiz até boas atuações o Hugo lá em Portugal. Lugar, uma diante do Benfica, pegando pênaltis, enfim, é um goleiro que tem boa qualidade, mas a questão extra-campo acaba atrapalhando, né? Então tá bem encaminhado, né? Essa possível ida do Hugo para o Corinthians com opção de compra, né? Ao final desse empréstimo, enfim, é um bom goleiro, né? Eu acho que até o Corinthians, dentro desse turbilhão. Né, que está vivendo fora de campo e dentro de campo também, eu acho que pode ser uma boa para o Hugo. Né? Lógico que é uma pressão gigantesca. né ele, ele já passou por essa pressão no Flamengo, é uma pressão muito igual, né? até porque é um time de massa, assim como o Flamengo o Corinthians. Então, o Hugo aí, que se não tiver a cabeça no lugar, vai sofrer como sofreu no Flamengo. Né? Mas parece, né? aparentemente, parece que está a cabeça melhor, enfim, colocou. Realmente nos trilhos, né? Aquilo que ele quer, enfim, tá focado na carreira. Eu acho que tem tudo aí para fazer uma boa passagem. Quem sabe ao fim desse empréstimo, no fim dessa temporada, o Corinthians efetivar a sua compra, né? Volto a dizer, bom goleiro tecnicamente, né? Mas às vezes só a técnica sem a cabeça boa, sem o foco, principalmente sem a repetição, sem o trabalho as coisas não acontecem. Espero que o Hugo tenha essa consciência, né? Se conscientize e no Corinthians trabalhe para caramba, né? Porque certamente se ele for bem lá é uma vitrine muito grande. Também, até por conta da camisa, da tradição, do piso dessa torcida do Corinthians e do Corinthians, beleza? Eu vou ficando por aqui. Peço a você que não deixou o like, deixa o like, se inscreva, ative a notificação do sino para não perder nenhum conteúdo aqui na GOL TV e compartilha se puder. É muito importante para o nosso crescimento chegar em outros torcedores, beleza? Eu vou ficando por aqui. Até a próxima. Tamo junto. Uh.